Bom, amigo, como eu prometi, hoje eu vou fazer esse estorninhado. Ele está medindo 1,20 m de comprimento. Ele mede 10 por 10 de grossura. Bastante quadrado, né? Mas como é quadrado, muito grosso, eu vou preparar ele numa máquina que se chama tupia. Vou quebrar os quatro cantos para aliviar. Para aliviar, porque se isso aqui estoura, se estourar, mata uma pessoa isso aqui. Ou no mínimo quebra o toninho ao meio. Isso eu não quero. Eu quero menos costelinha no lugar. Posso mudar a guia. Tudo para fazer esse desenho. Máquina, mas eu já fiz também essa outra parte, tá? Desenhei já o centro, como eu disse, coloquei dois pedaços pequenos nas pontas. Agora só, infelizmente, só vou poder mostrar torneando mais essa parte, né? Já vou ver. Vamos lá então. Por conta do tamanho do torneado, eu vou fazer uma aposta,
Não foi possível mostrar a execução do todo o trabalho, né? Mas vocês viram. Hoje eu não trabalho mais com vocês. Aqui na... Opa. Falei que eu não podia tocar nisso aqui, né? Bom, falei que não ia mostrar o resto, mas vou arriscar terminar, deixar o torneado prontinho para mostrar para vocês, tá? Já acertei a profundidade aqui. Agora eu já vou jogar lá o desenho. Tirar as guias, vou dar uma limpada em tudo, principalmente em mim. Nota que não dá para se usar uma roupa boa, não adianta usar uma capa, é camisa da Hering, não tem como nesse serviço, né? É, só esqueci de ligar o ventilador atrás de mim, porque ele faz barulho e acabei não ligando, né? Então, eu vou mostrar depois no próximo vídeo como esse torneado foi lixado. Também vou mostrar os pequenos e vocês vão ver, é bastante interessante. O mais interessante desse trabalho é que a mão faz o torneado. A mão tem a sensibilidade o tempo todo. O tempo todo é a mão. A mão é a pessoa, né? Isso aí é o prazer. Hoje eu não faço mais torneado para a firma, só umas raras exceções. Tem que ser muito especial para mim pegar um torneado para mim fazer, né? Já fiz torneado muito maior que esse, muito enorme os torneados para São Paulo, com muita surpresa. Bom, espero que tenham gostado desse vídeo. Deixe os seus comentários, né? Se possível, avalie os meus vídeos, porque eu dependo disso para continuar postando os vídeos.